soins-là en bas pression énorme, est-ce que nous sommes capables l'hôpital différent Soins intensifs, là où c'est où, où ils plate à terre. L'inconciliation continue continuer et spécialisé vous commandent à qui côté pour porter patient, parce que tout li yo occupé. Très difficile pour ça qui dit ministre Santé, à pendant visite là. Les précaires en pile sous pression continuent d'initier les soins intensifs sur une âme, se nan yon situasyon grav ak COVID-19. Ministèr Santé apran situasyon an sa ak yon ekzamp ki jan vaksen apotean. Vaksen an te pouve nan travay. <coughs> Varyen brésilien virus COVID-19 la frape san pitiye an an peyi nouan. Enfeksyon yon ap augmente chak zwo ak nan kasekte Soin santé, enregistrement, yo nous chaque jour, c'est yo la prière qui pas, jeune fini Les faits infection, y'a vous, a augmenté, à plus, ak plus moun, a vini malade, c'est passé, virus la, mutation, os va variante, a c'est un pile fois plus contagieux. Ou vini plus malade, les, ou, gain, ça, a variante, non, mutant yo. Dit infectiologue, docteur, Likier Wadze. Sityasyon an nan l'opital se alarmant ak sekte swen sante a pa kapab fe fasy ak presyon sa. 0-0-0 kaban yo toujou disponi nan l'opital nou yo. Sa se koz pou enkyetid yo nan peyi nou an. Si nou vle, wè sante sa tankou nan Brazil ak peyi sen, nou tout ap gen yo mette men nou ansam nan po po ap nou. Confirmé au acte protocole la COVID-19, Jean établi par ministère de la Santé. Parce que variant manos n'est que à rapidement gagné acte comme docteur Wattier, mais là au infecté très vite. Acte tout conséquence qui gagne. Gain transmission communauté à quelques grappes dans certaines zones. Soigne l'hôpital t'est en bas. Pression grave. Gouvernement a obligé à juster Convocation 19. est sorti samedi 15, 2021. arrivé vendredi 28 mai, 2021. Règle générale, était en force. Couvre feuilleté établi sorti dans samedi 15 mai, 2021. à vendredi 28 mai. Chaque sorti dans 16h euh, du soir à 5h du matin clip, blanc, nuit, salle, danse, discothèque, maison, bar, manger en disant, là, manger des rois, casino, coiffeur, salon, chivé, salon, beauté, coiffeur, après répéter, Ferman. Laissez caillou pour travail. Mettez max, ils sorties sorti des rois, et signez en l'eau, aussi, Covid-19, ou symptômes, appelez docteur, ou appelez 178, et fait un test. Que o cuidado está sob enorme pressão, podemos saber pelas capacidades das camas nos diferentes hospitais. A unidade de terapia intensiva está prestes a entrar em colapso. Existem consultas contínuas com os especialistas como e para onde transportar os pacientes, porque todas as camas estão ocupadas. Muito difícil ver isso, diz o ministro da Saúde durante a visita. Ele está muito preocupado com a pressão que continua nas unidades de terapia intensiva. Suriname está em situação grave com a COVID-19. O ministro da Saúde toma essa situação como exemplo da importância da vacinação. Comprovou-se que a vacina funciona. A variante brasileira do vírus COVID-19 ataca impiedosamente em nosso país. As infecções estão aumentando dia a dia e, no setor de saúde, as gravações de todos os dias são uma oração sem fim. O fato das infecções estarem aumentando constantemente e mais e mais pessoas ficarem doentes deve-se ao fato de o vírus mutante ou a variante Manaus ser muitas vezes mais contagioso. Você fica muito mais doente quando tem essa variante entre os membros, diz o infectologista Dr. Like O.T.'s. A situação nos hospitais é alarmante e o setor de saúde não aguenta mais essa pressão. 000 leitos ainda estão disponíveis em nossos hospitais. Isso é motivo de grande preocupação em nosso país. Se quisermos ver cenas como no Brasil e na Índia, teremos que colocar as mãos no peito, aderir ao protocolo COVID-19 conforme estabelecido pelo Ministério da Saúde, porque uma variante em Manaus não brinca. A variante Manaus está se espalhando rapidamente e como o Dr. Wolters diz, que você pode ser infectado muito rápido, com todas as consequências que isso acarreta. A transmissão da comunidade com alguns clusters em certas áreas. Os cuidados hospitalares estão sob forte pressão. O governo é forçado a ajustar as medidas da COVID-19 de sábado, 15 de maio de 2021 a sexta-feira, 28 de maio de 2021. As regras gerais permanecem em vigor. Os toques de recolher foram instituídos de sábado, 15 de maio de 2021 a sexta-feira, 28 de maio, diariamente das 6 horas da noite às 5 horas da manhã. Boates. Salões de dança, discotecas, bordéis, bares, jantares internos, jantares ao ar livre, cassinos, cabeleireiros, salões de beleza e barbearias permanecerão fechados. Só saia de casa se for necessário. Máscara bucal e nasal é obrigatório em locais públicos, veículos e nas proximidades de grupos de pessoas. Se você tiver queixas ou sintomas relacionados ao COVID-19, entre em contato com o seu médico ou ligue para 178 e faça o teste. El cuidado está bajo enorme presión. Podemos contarlos por las capacidades de camas en los diferentes hospitales. Los cuidados intensivos están a punto de colapsar. Hay consultas continuas con los especialistas. ¿Cómo y dónde llevar a los pacientes? Porque las camas están ocupadas. Muy difícil ver esto, dice el ministro de Salud durante la visita. Está muy preocupado por la presión continua en las unidades de cuidados intensivos. Surinam se encuentra en una situación grave con el COVID-19. El ministro de Salud toma como ejemplo esta situación, la importancia de la vacunación y se ha demostrado que la vacuna funciona. La variante brasileña del virus COVID-19 golpea sin piedad en nuestro país. Las infecciones aumentan día a día. Y dentro del sector de la salud, las grabaciones de cada día son una oración sin fin. El hecho de que las infecciones aumenten constantemente y cada vez más personas se enfermen se debe a que el virus mutado o la variante Manaus es mucho más contagioso. Te enfermas mucho más cuando tienes esta variante entre los miembros, dice el doctor infectólogo Like Weites. La situación en los hospitales es alarmante. Y el sector sanitario ya no puede hacer frente a esta presión. Las camas cero. Cero. Todavía están disponibles en nuestros hospitales. Esto es motivo de gran preocupación en nuestro país. Si queremos ver escenas como en Brasil e India, todos tendremos que poner nuestras manos juntas en nuestro propio pecho. Adherirse al protocolo COVID-19 según lo establecido por el Ministerio de Salud, porque una variante de Manaus se está extendiendo rápidamente y como el doctor Weites lo dice, te puedes infectar muy rápidamente con todas las consecuencias que ello conlleva. Hay transmisión comunitaria con algunos clústeres en ciertas áreas. La atención hospitalaria se ha visto sometida a una gran presión. El gobierno se ve obligado a ajustar las medidas COVID-19 desde el sábado 15 de mayo del 2021 al viernes 28 de mayo del 2021. Las reglas generales siguen vigentes. Se han instituido toques de queda desde el sábado 15 de mayo del 2021 hasta el viernes 28 de mayo. Todos los días de 6 pasado meridiano a 5 ante meridiano. Clubes nocturnos, salones de bailes, discotecas, burdeles, bares, comedor interior, comedor al aire libre, casinos, peluquerías, salones de bellezas y barberías permanecerán cerrados. Solo salir de casa para el trabajo necesario. La mascarilla bucal es obligatoria en lugares públicos, vehículos y en las proximidades de grupos de personas. Si tiene quejas o síntomas relacionados con el COVID-19, comuníquese con su médico o llame al 178 y hágase la prueba.